falar da rancha folclórica de uma cigana de Alvixa, do Conselho de Felgueiras, Distrito do Porto. É falar de uma instituição que comemora este mês, durante todo o mês, os 39 anos de existência. É uma data já com alguma vontade de sentir a mudança da juventude para a fase adulta. Então, poucos nessa. Estamos com vontade de ficarmos cada vez mais adultos, cada vez mais intensos neste mundo da etnografia que defendemos, numa região que teve várias mutações etnofolclóricas, porque isto já foi uma zona mineira, também já foi uma zona de tratamentos saudáveis com as águas do Seixoso, e é essencialmente uma região agrícola na nossa análise da representação. É evidente que hoje em dia é uma freguesia, uma Sierra da Lixa já é uma freguesia com muita pujança industrial e comercial. O rancho folclórico de uma Sierra da Lixa surge daquele movimento etnofolclórico do regresso da diáspora, sobretudo de França, onde tinha uma grande pujança. E os seus fundadores, essencialmente, na sua maioria, foram imigrantes que regressaram à terra e com vontade de desenvolver o trabalho que tinham na diáspora, neste caso em França. O Sr. Reis foi um homem que criou uma equipa, criou vontades, foi ensaiador, foi cantador e foi um homem que deu muito a esta associação. Nós, como costumamos dizer, e eu em particular, estamos naquela fase de que não criamos nada, apenas pegamos numa associação e damos-lhe a vida que ela merece. E as correções que os tempos vão exigir, como foi o caso agora da Covid, onde quase que ameaçámos fazer um funeral à associação e que hoje está com a sua pujança natural. Grande pilar da associação. Eu costumo dizer que esta associação começou por formar um padre, já formou uma médica, vários psicólogos, vários professores e neste momento tem finalistas da engenharia química, da engenharia aeronáutica, da engenharia mecânica. Nós estamos muito bem com a juventude que temos.
somos incansáveis, gostaríamos de ter sempre mais. Mas também temos um problema, é que nós temos uma gestão de grupo, e a gestão de grupo obriga-nos a ter algum cuidado com a vontade com que vem, porque nós fazemos, e é um princípio que a diretora técnica desta organização tem de ter sempre em linha de conta, é de que nós, em Portugal, saímos com 30 elementos, fora de Portugal, quando mete via aérea, não podemos passar dos 25. É muito difícil, é muito complicado, e há essas viagens mais longas, a idade que se vê em determinados grupos já não pode funcionar aqui. E é um ato natural, as pessoas chegam ao ponto, assim, já não é comigo, essas viagens já não as vou fazer. Pacificamente, continuam a apoiar a associação, vêm aos ensaios, mas na hora da saída recusam, porque acham que já não têm saúde para grandes viagens como nós temos feito por Europa e não só. O resto tem uma história, tem várias histórias, e um dia destes eu vou ter mesmo que me dedicar à escrita e vou ter que passar essa história para o registro de um livro para a posteridade. O resto folclórico foi recebido no Vaticano pelo Santo Padre. Foi uma ideia brilhante, Eu pedi a um pároco que gostaria de levar o resto folclórico às quartas-feiras da recepção papal. E o padre disse-me que essa é das coisas mais difíceis que pode haver. Ora, dizer-me a mim que é difícil é incentivar-me a que eu nunca mais pare. E afinal, não. Foi das coisas mais fáceis que eu tive até hoje. Rivolgo un cordiale saluto ai pellegrini di lingua portoghese, in particolare al rancio folclorico de Maceira da Lícia e al gruppo brasiliano di Aranquara. Nel ringraziarvi per la presenza vi incoraggio a proseguire la vostra fede e la testimonianza cristiana nella società. Lasciatevi guidare dallo Spirito Santo per capire il vero senso della storia. Volentieri benedico voi e i vostri cari. Dirijo uma cordial saudação aos peregrinos de língua portuguesa, nomeadamente ao rancho folclórico de Macieira da Lixa e ao grupo brasileiro de Araraquara. Agradeço a vossa presença e encorajo-vos a continuar a dar o vosso fiel testemunho cristão na sociedade. Deixai-vos guiar pelo Espírito Santo para entenderdes o verdadeiro sentido da história. De bom grado, abençoo a vós e aos vossos entes queridos. Foi bem mais difícil levar o grupo a atuar no Parlamento Europeu em Bruxelas. E não menos difícil atuar no Parlamento Português. Por isso, quando me dizem, ou dizem à minha equipa de direção, que temos um problema difícil para resolver, esse é o maior incentivo que nós temos. E ser recebido pelo Padre, e Papa Francisco, e a gravação é visível, quem for ao nosso Facebook, ela está lá. E estar ao lado daquela santidade, a 50 centímetros, é divino. Muito mais quando se ouve o Santo Padre, o Papa Francisco, a falar no rancho folclórico de Maceira da Lixa. Isso, meu amigo, treme, todo o corpo treme e não há lágrima nenhuma que aguente. Ela tem mesmo que ser. É divinal, é uma experiência que eu aconselho a qualquer grupo. Agora, tendo em conta que viagens aéreas são extremamente caras e nós arriscamos por via terrestre, e são muitos dias de viagens para um lado e para o outro. Mas é uma viagem memorável, posso durar 100 anos, essa não, jamais vou esquecer. O resto folclórico de Maceira da Lixa tem um foco. Nós não queremos mudar nada que seja, nós defendemos até à última instância a tradição e os valores etnográficos. Não permitimos que nenhum elemento tome posição que seja contrária à época que representa.
Somos muito rigorosos e temos uma diretora técnica, a Anabela Gil, que não perdoa essas coisas. Unhas, cabelos, má postura, está constantemente a fazer essas correções. E eu, como dirigente e com a equipa que tenho na administração da associação, temos um foco. E o foco é muito importante nas empresas, nos locais de trabalho, em qualquer lado. Nós temos que saber para onde queremos ir e o que é que queremos fazer. Eu assumo que sou um empreendedor social. E na qualidade de empreendedor social, eu quero o resto folclórico de uma cheira da lixa a caminho de Marte. Se isso for possível, eles às vezes dão uma sensação de que andam já a navegar em Marte, mas é por outros motivos. Por isso, eu quero que eles percorram o mundo, que vejam o quanto importante é o mundo. Quando eu digo que gostaria de ir o mais rapidamente a Berlim, não é o foco Berlim, é para que os jovens e os menos jovens vejam o que foi o muro de Berlim. Já o deitaram abaixo, mas está lá as marcas. É isto que eu quero. Eu quero que vão a Londres para verem o que é a cultura londrina, para conhecerem em loco o quanto importante é, enquanto são jovens, o valor da linguístico e o quanto devem estudar e aprontar-se nesse sentido. Eu quero ir à África. Porquê? Porque a África tem tradições que se misturam com as nossas, nos nossos 500 anos de presença. Eu quero ir à América. E não fomos o ano passado porque não tínhamos gente, só tínhamos atuado no Canadá. E isso continua em aberto. É uma oportunidade. Agora, eu quero, mas também quero que o poder político comece a pensar que a cultura é um veículo comercial muito importante no turismo de qualquer país. E não podemos olhar só para a cultura e para a forma que dá-se e ver se as pernas estão bem cobertas ou se a roda da saia é muito grande, sem pensar que um grupo que está a representar Portugal em qualquer parte do mundo está a convidar turistas a visitarem Portugal. E por isso é importante que tenhamos em mente o valor que uma associação ligada à etnografia é para o turismo em Portugal, para a gastronomia, para a enologia, para qualquer área. O importante mesmo é que o foco principal tenha sempre em mente o que de bom Portugal tem. Simultaneamente, há um reverso. Todos os elementos ficaram muito mais ricos em cada viagem que fazem em relação àqueles que nunca saíram da terra. Isto é o que eu quero aqui. É que todos eles aprendam, todos eles evoluam, todos eles tenham noção de que o mundo, não sei se é redondo, no mapa é, nunca vê, mas que é importante e tem coisas lindíssimas que é preciso conhecer. Nós hoje temos um jantar que esteve esquecido por esta questão que se chamou pandemia Covid-19, e hoje vamos reatar o 39º aniversário, são 39 anos de muita estima, onde temos alguns amigos, infelizmente não os temos todos e não foi porque os amigos não quisessem vir. Nós é que temos problemas de espaço e não podíamos ir mais longe, não podíamos alargar mais o leque. Vamos ter alguns políticos, como sempre, alguns empresários e o grupo, na sua totalidade, não há nenhuma indicação de que não estejam todos. Meus amigos, na qualidade do Presidente do Reich Folclórico de Macias da Lixa, assumo como número um da instituição, quero que continuem a acreditar no Reich Folclórico de Macias da Lixa. Venham ensaiar todos os sábados às 21h na nossa sede, ela é lindíssima, está pintadinha de fresco, está muito bonita, venham até aqui. Divirta-se, faz bem à saúde dançar, eu danço todos os dias exatamente para manter algum vigor eclético e físico. Por isso, gostem e apaixonem-se
com o Arranjo Folclore de Maceira, todos amem o Arranjo Folclore. Olha, eu estou no Rancho Folclore de Maceira da Lixa há mais ou menos 15, 16 anos, onde sou a diretora técnica, sou secretária de direção e tenho muito orgulho de fazer parte do Rancho Folclore de Maceira da Lixa. Ser diretora técnica exige um bocadinho de responsabilidade. Tenho que verificar, sempre que estamos trajados, verificar se não há nenhum relógio, unhas pintadas, por vezes maquiagens, tenho que reparar sempre nisso, estou sempre a chamar o pessoal a atenção. Nas danças, no tempo, nós mantemos sempre a nossa tradição, nós temos as nossas coreografias já há muitos anos, não alteramos nada disso. As músicas, as letras, mantém-se tudo desde que o grupo iniciou. Sempre que entra um elemento para o grupo, ou mesmo que seja a pessoa adulta que esteja no grupo, ela é atribuída um traje, nesse momento é explicado o tipo de traje que usa, que vai usar, porque em qualquer lado podem fazer uma pergunta e eles ficam sem saber, então tenho cuidado de explicar. Temos o traje de campo, de trabalho, temos o traje de labradeira rica, temos o traje do mingueiro, que é os trajes que antigamente se ia à missa, às festas. Nós tentámos sempre explicar o traje que o elemento usa. Quero principalmente agradecer a todos os elementos do Rancho Folclórico na Serra da Lixa por me acompanharem nestas tarefas. Convidar todo o público, todos os macieirenses, felgueirenses, a virem participar nos nossos ensaios. Temos uma porta aberta. Claro que poderemos ter que selecionar depois em viagens, mas isso é outra questão. Mas convido-vos a todos a vir, assistirem aos nossos ensaios, participarem para verem realmente o que é o Rancho Folclórico na Serra da Lixa. Parabéns, Rancho Folclórico na Serra da Lixa. 39 anos. Fácil.